Graça e paz do nosso Senhor Jesus Cristo, bem-vindo ao Pão Diário da IBEC, Igreja Bíblica Evangélica da Comunhão. Nossa breve reflexão lá no texto de 1 Timóteo, Paulo escrevendo ao seu discípulo, capítulo 1, a partir do versículo 12. Ele vai dizer o seguinte: Eu sou grato para aquele que me fortaleceu, Cristo Jesus. Nosso Senhor, que me considerou fiel e ele me designou para o ministério, para o serviço. Eu, que lá no passado era blasfemo, perseguidor, insolente, mas eu obtive misericórdia, pois o fiz na ignorância, na incredulidade, transbordou a graça do nosso Senhor com a fé e o amor que há em Cristo Jesus fiel e a palavra e digna de toda aceitação que Cristo Jesus veio para salvar pecadores dos quais eu sou o principal, mas por essa razão me foi concedida misericórdia para que em mim o principal Fosse evidente que Jesus Cristo a sua completa longanimidade e servisse eu de modelo. A quantos hão de crer nele para a vida eterna? Sim, ao Rei Eterno, imortal, invisível, Deus único, honra e glória pelos séculos dos séculos. Amém. sol Texto, já vale a reflexão, mas aqui eu quero destacar a questão da gratidão de Paulo e essa gratidão enche o seu coração e, obviamente, deverá encher o nosso coração se nós seguirmos o mesmo caminho o caminho de agradecer a Deus pela graça, pela misericórdia. Então, esse é um dos elementos que vai realmente abrir a nossa mente para que a gente compreenda outros elementos que vão formar em nós a dimensão da alegria da felicidade lembre-se essa é a busca das pessoas eu quero ser feliz Marcos eu quero ser alegre aqui nós temos alguns elementos que vão compor Aí vão nos ajudar a ter a nossa mente aberta. E fato é que ele é agradecido a Deus porque ele serve. Então, de uma certa maneira, o serviço traz felicidade. Ele é um ministro fiel. Ele é um servo que disponibiliza vida, disponibiliza cuidado para outras pessoas. Então, esse caráter doador retorna. Para aquele que serve, para aquele que doa, em doses de felicidade e de alegria. Então, quando ele diz aqui, eu sou grato para com aquele que me fortaleceu, né? ou seja, o fortalecedor. Então, sim, existe uma fonte de alegria. E essa fonte de alegria, que é o próprio Cristo, isso ele recebe isso pela fé, ele diz. Esse Cristo, além de me fortalecer, ele me fortalece para um propósito com um propósito. E o propósito é que eu não é, represe isso em mim, que eu não siga o curso né, desse mundo. Ele até diz aqui, eu era um blasfemo, perseguidor, insolente, ou seja, é uma vida de egoísmo. Portanto, o egoísmo ele é um problemaço. Para quem quer alcançar a felicidade. Portanto, é, agradeça a Deus. Porque o Senhor, obviamente, obviamente, você sabe disso, te tocou, te salvou, mas não te tocou, não te salvou para que você fosse uma ilha, para que você ficasse isolado, para que você vivesse de si para si. Mas que você possa ser também, como Paulo, um servo, um ministro do Senhor. E óbvio, sendo um ministro, você vai alcançar ainda outros degraus da alegria, da felicidade. Medita nisso, pensa nisso e excelente de semana. Deus siga te abençoando. Amém.